O negócio é o seguinte, hoje a gente vai pra uma ilha. Snapblock no Minecraft. Porém, não é uma ilha qualquer, porque acontecem coisas horríveis nessa ilha. Cada minuto e cada momento acontecem várias coisas estranhas. Porém, ela é feita de Lego, então tá tudo bem. Então pega aí, meu irmão, senta do meu lado e vamos nessa. Então estamos aqui, eu e o Eric, no mundo de Skyblock. Faz tanto tempo que eu não venho nesse mundo, Eric. Faz Só que a diferença tempo. É... É de Lego! Aham! É de Lego. Olha, olha, olha o barulhinho. É o barulhinho do Lego, Eric. Olha aqui, eu consigo pegar o bloco de Lego. Ah, isso aqui é madeira de Lego? Peraí. Madeira de Lego? O barulhinho. Madeira de Lego, Eric. Só tem um problema. O quê? Enfrentaremos uma dificuldade aqui, Eric. Qual a dificuldade? Que se chama gerador de cobblestone! Você deve ser a pessoa que sempre erra, né? E tu é a pessoa que acerta, por acaso? É, lógico, já joguei bastante já nisso aqui já. Tá bom, então calma aí, deixa eu pegar o bloco. Cada bloco é indispensável, tá? Não é assim? Eu não acredito que você fez isso, Eric. Desculpa, Mara, desculpa, eu não lembrava. Não é possível um bagulho desse, agora temos um pedaço de bloco de Lego, de obsidian aqui. Calma, vou pegar a madeira e a gente vai solucionar esse soco aqui, tá bom? Olha aqui. Vem, pegar do diamante, oh! Pega aí, Eric. Você está destinado agora a pegar isso aí. Vou pegar. O que aconteceu? Não sei, você não se mexeu. Calma, cancelaram. Foi você, Eric. Não, cancelaram aqui, meu pararam. Olha aí! Mara, não sou eu, não sou eu. É que eu vou pegar madeira enquanto você tá aí, tá? Tá, beleza. Vou continuar coletando a minha madeira, porque eu quero ver como que essa árvore de Lego vai embora conforme o tempo passa, porque ela parece tão rígida. Consegui! Né? Boa, Eric! Ok, agora eu vou te mostrar como se faz. Oxe, que isso? Uma lava flutuante? Que isso? Ué, mas água e água? Água e água vira... Ué, tá errado, né? Peraí, não! Ué, tá errado. Água e água faz cobblestone? Isso aqui é... Ai! Acho que estão enganando a gente. Isso aqui não é água, não, Eric. Tô enganando. Isso aqui não é água, velho. Isso é água de sauna. Bom, eu vou fazer a primeira coisa que deve ser feita, que é uma crafting table, né? E olha essa crafting table! Oh, que bonitinha! Essa crafting table! Ok, pega três pedras aí pra mim, rapidinho. Já tem aqui, ó. Um, dois, não tem não. Não, tá o suficiente, já tenho duas. E assim eu faço a picareta de pedra, Eric. Estamos evoluindo. Que diabo é isso? Cuidado! O que é isso? É que eu tô em cima de alguma coisa. Eu não sei o que é isso, não. É uma banana? É, você anda devagar, ó. É uma banana, Eric. Ai! Cuidado com a banana, Eric. Tu escorregou na banana! Eu tomei um tapa da banana, né? Ah, foi você que bateu em mim! Mentira, foi a banana, velho. Ah. Eu posso fazer uma areazinha aqui, ó. Se eu fizer essa areazinha, ó... Ai, madeira não. Não vou usar madeira pra isso. Tô confundindo até a madeira. Desgraçado! Que a vingança nunca é plena. Meu Deus. Eric, tu tá colorido, velho. Tô colorido? Eric, você tá colorido? Oxi! Oxi, virei um arco-íris! Por que você tá colorido do nada? Peraí, eu vou colocar um negócio que combina aqui, ó. Peraí. Ó. Onde veio isso? Aí eu tenho dois dedão e um chapéu, Mara. Muito onde obrigado. Você tá com dedão, velho? Aqui na minha, aqui, ó. Calma aí, uma sapling. Isso aqui é uma sapling. Aquele bloco ali é uma sapling. Que bloco? Aquilo ali é uma sapling. Ali em cima, naquela... Daqui, ó. Isso aqui é uma sapling. Nossa, acho que não tem nada a ver com sapling, né? Não tem nada. Oxi! Agora entendi. Agora tudo fez sentido. Eu peguei a terra de volta. Eric, eu tenho a TNT colorida aqui. Não! Eu acho que eu não deveria ter usado. Calma aí. O que aconteceu, velho? Eu pintei a ilha inteira. Tem muita de blocos coisa colorida coloridos. Aqui. Sim. Meu, vamos expandir a ilha então com esses blocos. Ah, é verdade. Pera aí, cuidado com a água, fogo aí, ó. Com a árvore também. Cuidado com a árvore, tá? Também. Água, fogo. Nossa, mas você tá colorido. Eu queria muito saber por que você tá colorido, velho. Muito obrigado, Mara. Eu vou usar esses blocos coloridos aqui pra gente crescer a nossa ilha, que a gente precisa de espaço, né? Beleza, vou colocar também. É, eu quero quebrar um desses. Daqui, calma aí. Coloquei uma... Ué, mas esse bloco aqui é diferente dos outros. É concreto. Ah, esse aqui também é diferente, ó. Isso é cobblestone. E esse aqui? Ah, é madeira! É madeira. Tô madeira, pedra e os concreto colorido aqui, velho. Perdão. Aí, vou botar a árvore aqui. Não, acho que a árvore aqui vai crescer, vai dar ruim. Ui, que isso? Água viva de arco-íris? O que eu faço isso? Água viva, Mara? Água viva tá aqui, Eric. O que água viva, Mara? Tá escrito aqui, água viva. Será que ela não canta uma música, não? Eric... Eu nunca vi uma água viva cantando a música. Poxa vida. Eu já vi, Mara. Oxi, nunca vi não, Eric. Você nunca viu, Mara? Nunca vi não. Você tá ficando maluco, Eric? Eu já vi uma música da água viva, Mara. Ô, Eric, eu acho que você tá ficando... Não tá batendo bem na cabeça, velho. Deixa eu colocar um banquinho aqui, ó. Oxi. Tomara que nada interrompa isso, tá bom? Tá bom. Vamos lá. Tô pegando aqui até meu capacete, né? Porque, né? Beleza. Vamos lá. Pode ir. 3, 2, 1. Água, água, água.
sabia. Oxi. Oi. Pode continuar. Beleza. Quando me aperta, você me esgrincha. Esgrincha não. Mara não. Água, água. Vamos estar lá na água, então. Vai, água viva, fique na água. Pronto, vou deixar ela na água. Aí, queria ó. Ter mais desses blocos. Ah, eu peguei aqui. De volta, Mara. Você eu pegou? Achei que ficava, é. Ela não fica. Jogou na lava! Ai! Isso não é água, Eric. Eu com... Oxi. Meu Deus. Não bate não, não bate. Ai, toma, toma, Eric. Toma, toma ali, toma. Bicho, não, bicho, deixa Eric. Ele, deixa ele. Beleza, agora você pode morrer. Ok, a gente precisa de terra. Calma aí, eu vou pegar a terra daqui, ó. Tô aumentando aqui, ó, ainda tem uns bloquinhos aqui, ó. Tá, eu vou pegar a terra pra poder plantar a árvore um pouquinho mais longe dessa água lava falsa, tá? O que foi? Eric também? Não estou, Mara. É, eu posso sentir que você não está. Não estou, não estou, não estou. O que que aconteceu? Você não sabe que aconteceu. Que bloco de fogo aqui, Eric! Pera, não abre. Não abre que vai acontecer um caos. Vem nesse bloco aqui. Vem nesse bloco aqui. Antes de tudo, deixa eu expandir isso aqui. Tá. Você tem bloco de terra? Eu tenho dois. Aqui, ó. Bota um aqui, ó. Mandei pra você, né? Eu vou plantar a árvore, porque a gente precisa dessa árvore a todo custo. Mara. Então eu plantei a árvore. O que é isso? Que é isso aqui? Apareceu alguma coisa aqui. Eu vi um bicho voando aqui do nada. Apareceu Eric. Alguma coisa aqui. Tá, eu vou abrir esse lucky block, tá? Tá bom. Mas calma, vai explodir tudo, que Mara. É isso aqui? Não! Ok, não pula nesse. Por que você tá colorido, velho? Eu não sei, mas foi assim que eu morri, Mara. Ai! O negócio é pular alto, eu quero um negócio desse. Ele pula alto. Tá bom, eu quero pegar esse. Eu quero pegar Mara, esse. Mara, tá tudo oi, bem? Oi, tá tudo bem? Aperta F5. O que aconteceu comigo? Eu fiquei colorido também. Você tá colorida também, Mara. Eu fiquei colorida também! Ah, agora não tá colorida, Mara. Oxi. A gente é um coloridinho! Ah, tá, peraí. Achou? E se a gente. Calma aí. Você tem um bloco colorido aqui? Ah, não, tá tudo bem, eu recebi outros. Ah, beleza. Mas calma. E se tive uma ideia? Ah, e se a gente coloca um pula-pula aqui, ó. Bota mais um pula-pula aqui. A gente vai ter uma área de pula-pula. Verdade! Ai, mas machuca, velho. Gente. Labatarinha, labatarinha, labatarinha. Ela não pode caminhar, porque não tem. As botinhas para andar. Batinha, baratinha. Ela não pode caminhar. Porque não vai ver com essa barata aqui agora? As patinhas para andar. Vou fazer uma área pra barata, tá? É só uma barata agora, tá? A baratinha, ela não pode mais voar. Porque não tem. Porque não tem. Caraca, pra ela aqui, toma. Deixa eu. Botei a maraca ela não nela. Pode caminhar, porque não tem. Eu tô aumentando a ilha pra ver se a gente consegue esse espaço. Tem muita coisa acontecendo aqui, tá? Mara, você vai ter que tirar ela daqui, Mara. Calma aí. Deixa eu tirar. Ela não pode caminhar. Meu corpo não resiste, Mara. Como assim, velho? Não resiste aqui, velho. Nossa, a música. Agora você que manda. Você que tá com o negócio, tá? Eu tô com o negócio? Labaratinha. Meu Deus do céu. Eu recebi um negócio que eu joguei instantaneamente. Eu nem olhei. Você matou a barata, Eric. Você falou pra eu parar, ué. Mara! Ai, você matou! Eu tenho sombreiro agora. Labaratinha! Ela não pode caminhar. Porque não tem. Labaratinha, aqui, pronto. Agora sou eu, Eric, que mando nisso aqui, tá? Beleza, tudo bem. Ah, mas eu recebi um capacetinho aqui, olha só. Olha! Olha só o que eu tenho. Você parece um esquilo. Ah, do sombreiro tá mais legal. Você fala... Ai! Eric, o que aconteceu com a nossa ilha? Mara, eu tenho certeza que não existe mais nada, Mara. Cadê a nossa ilha, Eric? Eu tô expandindo aqui, porque basicamente acabou a nossa ilha. Acabou. Meu Deus do céu, velho. Mara, não, cuidado, Mara. Não tem TNT ali, não, Eric. Não, TNT ali. Nossa, tu viu o barulho do Lego? Tu ficou se formando? Ela fez uma casa! Obrigado, senhor! É aquela coisa, nós dá um passo pra trás pra dar dois pra frente, Mara. É, isso aí. Agora, calma, eu preciso fazer um caminho pra chegar até você. Eu tô descendo. Ó, eu vou fazer aqui um caminho pra tentar chegar até você, tá, Eric? Então tá bom, eu vou ficar esperando aqui, então. Oi, Eric. Um portal se construiu ali, Mara. Eu construí um portal? Não, um portal se construiu ali, ó. Na onde? Lá no horizonte, aqui, ó. Peraí, deixa eu olhar, peraí, rapidinho. Deixa eu só fazer... Como assim? Olha lá. Tem um portal no horizonte, é verdade. Ok, talvez a gente precise ir pro portal do horizonte, beleza. Mas calma aí. Você tem bloco? Eu tenho bastante, só que pera. E a gente precisa do gerador de cobblestone se a gente quiser continuar vivendo nesse skyblock aqui. É verdade. Sem gerador de cobblestone, a gente não vai pra frente, eu acho, hein? A gente precisa de pelo menos um geradorzinho. Um geradorzinho, então calma. A gente precisa de lava e água. Eu tô tentando tirar pra deixar nossa casa bonita. Senhor! E agora a gente tem uma casa! E agora nós tem lava, Mara!
Como assim a gente tem lava? Né? O Senhor nos forneceu. Vem aqui, ó. Que haja água, Marinha. Que haja água, Marinha. Mas precisava disso tudo, Eric? É, nós não especificou quanto de água que nós precisava. Não precisava disso tudo, Eric, de água. Tá, e agora? Que nós, como que nós faz assim, aqui, ó? Ah, velho, eu ia expandir pra gente ter um local pra conseguir fazer o gerador. Mas tá impossível! Tá impossível. E eu tô com medo de colocar essa lava aqui, Mari, e fazer coisa errada. Então vou te deixar. Não faça. É porque a casa é de madeira. Eu tenho certeza que esse bloco aqui de Lego aqui é madeira. Não faça isso, Eric. Tem isso também, né? Tem isso também. Meu Deus, olha, eu tento... Eric, você tá caindo. Eu tô caindo. Tô subindo. Caramba, eu tô tentando subir também. Caramba, eu queria... Eu vou ficar dentro da casa, né? Eu tô tentando chegar dentro da casa. Talvez ficar dentro da casa. Eu tenho um lucky block aqui. Você tem mais um lucky block, Mara? Será que vale a pena tentar abrir no topo da casa? Da última vez não deu muito certo, mas agora pra quem não tem nada, eu acho que isso aí é tudo! Não! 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 Foi uma péssima ideia! Por que tá explodindo, Mara, nossa casa? Nossa casa vai pegar fogo, mano. Não, não! Joguei de volta nele. Pera, pera, eu vou matar ele! Não, chegou mesmo. Meu Deus, eu tô escutando só o barulho da nossa casa explodindo, tá, Eric? Eu não quero escutar, Mara. Eu não quero escutar. Meu Deus do céu, só os pedaços da nossa casa tá sobrando, Eric. Mas a gente tem água, pelo menos. Pera aí, essa água aqui não é... Eric, olha esse barulho. A casa explodiu. Explodiu? Tá pegando fogo. Eric, a casa tá pegando fogo. Tá pegando fogo. Pera aí, eu... Tá pegando fogo, bicho. Ai, ai. Ah, nossa casa. Calma, aqui não tem nada, é tudo, não é nada, Eric. Não é mais nada, Mara. Não dá, Mara, não dá, não dá. Eu acho que isso aqui é o nosso... Eu ganhei um arco, fim. Eu ganhei um arco também. Um arco? Eu tenho uma flecha. Eu não tenho nada. Eu tenho uma... Ah, eu tô tentando apagar o fogo. Tô tentando bater neles de volta. Ah, a casa! Não, explodiu. Aqui, a casa inteira tá pegando fogo e tá explodindo. Não temos mais nada, Mara. Calma aí, a gente ainda tem. Se a gente conseguir apagar esse fogo. Eu tenho apenas o meu chapéu, Mara. Que isso? Ó... Ok, a gente tá num bloco gigante de água. Olha pra mim, olha pra você. É, tô te olhando aqui, ó. Acho que a gente tá num aquário agora, Mara. Ui! Pega minha mão! Não, pega essa água aqui! Ah, eu também caí, Mara! Calma, tô tentando fazer uma escada. Boa! Vem. A escada não é mais rápida do que eu! Ah! Ok, tem uma água, vamos subir. Muitas coisas loucas estão acontecendo hoje, calma lá. Conseguimos. Ai! Chegamos! Ok, a gente não tem mais uma casa, porém agora a gente tem um grande bloco. Mara! Ok. Essa água não era água. Eu quebrei um negócio aqui que apareceu aqui. Diga em TNT, Deus me livre. Não. A gente perdeu a casa, perdemos a lava, o gerador de cobblestone. Porém, ganhamos... O que foi? Era o nosso fogo, Mara. Agora nós só tem água. Bom, mas agora a gente tem uma plataforma inteira de terra. Terra. Ah, doce, a gente tem doce. Ah. Doce é bom. Ai, muito obrigada, gente. Obrigado, eu tava com fome. Mas, voltando pro tópico inicial que a gente tava tendo. Okay. Não é você que sabe falar a língua dos esquilos? Sou eu, Mara. É você mesmo? Será que você consegue pedir uma casa de volta pra gente? Ai, ai. E pra esses... Que coisa embora! Vou falar com eles! Quais? Morreu! Será que deu certo? Eu acho que eu não conversei com eles, eu acho que invoquei alguma coisa que matou eles. Bom, estamos sofrendo, porém, a sua fala de quas, resolveu o nosso problema. Resolveu. Pasquis, quas. Isso aqui quer dizer resolveu. Pasquis, quas. Ai, não, ele não entende. Meu Deus do céu. A gente só precisa de um gerador. Meu Deus, tá chovendo. Ok, a gente só precisa de um gerador de cobblestone. E uma reza braba, Mara. Eu vou deixar o vídeo por aqui, galera. Outro dia a gente continua esse Skyblock, né, se vocês gostaram. Um beijo para todos, se inscreva no canal se você não for inscrito. E até a próxima. Tchau.